rapaziada, tudo isso aqui que vocês viram, eu vou ter que arrumar, tá ligado? É a punição que o rei do gado me deu porque eu trolei ele mais uma vez, tá ligado? Eu não tô medindo esforços pra acabar com a vida do rei do gado nessa temporada, porque pra mim o rei do gado não tá fazendo nada. Já tô falando isso pra vocês. É, ele só tá mandando a gente fazer as coisas e ele mesmo não faz nada. Eu sei que ele não é pra fazer nada, até porque ele é o rei do gado. Mas é que ele fica tirando, tá ligado? Ele monta a rocha, ele fica tal. Então, mano, eu vou lá e vou tirar com ele mesmo, tá ligado? E eu, mano, não me importo de pagar o preço de arrumar a fazenda. Então, mano, eu vou arrumar essa parte aqui. É, eu já tinha que ter arrumado essa parte de galhos que ele já tinha mandado eu fazer, só que eu, infelizmente, sofri um acidente, como vocês viram aí. Nossa, mano! O que você fez, viado? Ai! Ai, minha cabeça! Viado do céu! Minha cabeça, viado, de ponta! Mas você tá bem, mano? Ai, viado! Nossa, ai, bateu, viado, a ponta, velho! Ai, viado, tô vendo muito, viado! Nossa, tá sangrando, viado! Ai, viado! Nossa, viado! Viado, tá muito velho aquele curto! Você lembra o que você tá fazendo? Nossa! Caramba! Não passa a mão não, passa a mão não. Não bote chapéu, não bote chapéu. Isso que é, tá infectado? Tá com uma suja ali, ué. Aí eu tive que ficar 2 dias de repouso, mas eu fiquei só um só. E aí essa parte de baixo, ó, como vocês podem ver, ninguém arrumou. Ficou aí pra mim arrumar depois que eu melhorasse. Ainda tô com um cortinho na cabeça, mas sangrou, doeu na hora, mas é superficial, tá ligado? Então não tá doendo. É, já tô bem melhor, já consigo fazer todas as coisas. Então bora lá, mano. Vamos arrumar a fazenda conforme o rei do gado pediu. E como vocês viram aqui, isso aqui vai demorar, mano. Acho que até de noite. Porque, mano, tem muita coisa pra fazer. E ó, rapaziada, tem peixinho morto, lambarizinho, espalhado em quanto é lugar aqui, ó, pra vocês verem. E esses peixinhos, rapaziada, além dele estragar a represa, onde que tem os peixes vivos, tá vendo, ó? Eles conseguem soltar esse negócio aí, tipo um óleo, tá ligado? Isso faz muito mal pra água e tá começando a apodrecer a água e daqui a pouco os mais peixes vão começar a morrer por causa desses. Então minha missão aqui hoje é limpar tudo isso aqui, tá ligado? Porque tá um fedor que vocês não fazem ideia, mano. Vocês podem perceber que ninguém mais veio aqui pra baixo. Mano, tá muito fedido, tá ligado? Isso aqui, ó. Mano, isso aqui parece que a gente tá numa peixaria. Isso aqui, mano, tá uma carniça. É uma carniça, mano, que vocês não fazem ideia, tá ligado? Então a gente, mano, vai recolher tudo isso aqui hoje, vai deixar tudo aqui limpinho. Depois eu quero mostrar pro rei do gado e pros meninos também a benfeitoria que eu fiz aqui, tá ligado? Então, mano, Jamin, você tá comigo, papai? Tô com você, vambora. Mano, o Jamin tá comigo em todas. Lógico. A gente tá trolando o Boto, tá ligado? A gente tá acabando com a vida do Boto. Eu falei, Jamin, tá comigo? Vamos pras cabeças? Ele falou, bora. Então, mano, então, nem que bora. Nem que nós pisa a fazenda inteira. Nem que nós pisa, mano, já tá acostumado, filho. O trampo é com nós mesmo. Acho que a gente é o que mais tá trabalhando na fazenda. Então, mano, deixa com o pai. Só que o Boto tá cada vez mais estressado. Eu acho que ele vai pedir pra sair até o final da temporada, porque ele não tá aguentando mais ser rei do gado, ele não tá aguentando mais mandar, ele não tá aguentando mais fazer as coisas, ele tá, tipo, perdendo a cabeça, tá ligado? E é isso que eu quero, mano, deixar esse cara louco, vai ficar maluco, papai. Então partiu limpar toda essa parte aqui do lago, rapaziada, porque o bagulho, irmão, vai ficar mais lindo do que quando a gente chegou aqui nessa fazenda. Eu te prometo, papai, o bagulho vai ser nervoso, só bora.
rapaziada. Mano, primeira missão concluída, que foi lavar todos esse bagulho que o Renato usou pra descer os peixes de tobogã, tá ligado? Lavamos tudo, dobramos. Mano, isso aqui é muito complicado porque é muito pesado. Você tá doido, irmão? E o bagulho tá fedido, peixe, hein? Tá, hein? Nossa, tomar um banho. Ó, rapaziada, a gente lavou os peixes que tinha, ó, caiu tudo aqui pra beira, ó. Tem um aqui, tem outro aqui. Aí agora o que a gente vai fazer? Vai dar um talento aqui, ó. Vai lavar tudo. Essa parte aqui que vocês estão vendo, que ainda tem peixe. A gente vai lavar tudo aqui, ó. Jogar um sabão. E vambora. Tô com uma equipe monstra aqui. Jamie, meu pai. Vamos que vamos. Boa. Bora. Ó, mano, tá cheio ainda de peixe. Então, mano, se esses peixes ficar pra cá, vai ficar um fedor, tá ligado? Ó, aqui, ó, ó. Mano, tá lotado. Por onde você vai andando, ó, tem peixe. E, mano, ele já tá começando a ficar fedido o ambiente, tá ligado? Ai, ai. É isso. A gente tá indo por partes. Missão 1 concluída, que era tirar ali. Missão 2 é lavar tudo aqui, ó. A gente tá começando de cima pra baixo, tá ligado? Depois a gente vai ajeitar aquela parte de dentro ali, ó. Onde que é as mesas. Depois que a gente ajeitar as mesas e essa parte de lavar tudinho, a gente vai pra parte de fora. Que aí a parte de fora é tirar esse barco daqui, tirar todas aquelas madeiras daqui. E por final de tudo, tirar os peixes do lago. Então, mano, é isso. Vambora. Missão 1 concluída. Mano, limpamos toda essa parte aqui de fora, aqui tudo. Agora vamos começar a entrar pra parte de dentro. Mano, aqui vai ficar incrível, vai ficar tipo bonitico. E o bom começou a chover agora. Mano, eu comecei a levar uma chuva ali, irmão. Tomara que na hora que a gente for pra parte de fora, pare de chover, porque a gente vai ter que arrancar todos aqueles galhos lá. Então, check 2, tá ligado? Agora vamos ver o check 3 aqui dentro, que é a parte interior da nossa casa. We'll be right back.
boiadeiro. Tudo limpinho já? Mano, agora chegou a parte mais difícil, tá ligado? Que é essa parte de fora inteira. Já peguei a carriola pra pegar os peixes que estão na grama. O Jaiminho já tá arrastando ali, ó, as galhas. Boa, papai! Chama! Mano, vamos tirar esse trapo do Bruno que tá aqui, ó. Só tomando chuva. Esse trapo aqui é seu, Bruno? É meu, meu barco. Você não tá vendo que eu tô limpando isso aqui, não? Nossa, de peixe, cara. Nossa, muito peixe. Tá fedendo, né? Mano, tá fedendo. Mas, mano, meu barco, se quiser deixar ele num cantinho assim de decoração, top. Dentro da água? Não, pode ser aqui, ó, ali, ó. Ali naquele canto ali? É, uai. Mano, é um barco. Você não quer ajudar a pegar ou não, então? Vamos. Já, ele tá cheio de água, isso aqui deve ser pesado. Mas eu acho que dá pra arrastar aí, vamos ver. Vamos arrastar? Mano, vamos fazer o seguinte: vamos começar pelo barco. Vamos jogar o barco do Bruno lá pra baixo. Eu acho que... Você consegue, Bruno? Não sei. Nossa, vamos ver. Vai, Bruno. Vai, Bruno. Tá cheio de água. Vamos tirar água dentro dele. Vamos virar. Vai, Bruno. Força, Bruno. Ah, achei que você tava ajudando, velho. Vai, vai. Tô ajudando. Viado. Vamos virar, tirar água dele. Vai ficar, vai ficar mais fácil. Tira ele aqui. 3, 2, 1. Aí, pai. Tá, tinha coisa nesse barco, hein? Nossa. Vai lá. 3, 2, 1. Nossa, que leve, velho. Aí, ó. Aí, ó, do coração. Deixa ele aqui mesmo? É. Fechou, pai. Delice. Então o barco do Bruno vai ficar ali. Já tá sem água, sem nada. As coisas que tem sujeira já caiu tudo. Depois vou recolher. É isso. Chama. Agora a gente vai arrumar essa parte de fora. Tá ligado? Nós vamos catar tudo esses gravetinhos, todos esses lixos. Tudo a parte da grama primeiro. Aí vai ter mais outro check. Tá ligado? Cada atividade no seu setor, né, fio? Então, a gente vai fazer agora a parte da grama. Depois a gente vai fazer a parte da grama. Outro check. Depois, a parte aqui do lago, que é a última pra gente finalizar, então. Fechou? Mãos à obra? Vambora. Chama. Arrumar minha vida, é a mesma coisa de lavar o banco na chuva. Eu tentando dar certo com ela. Vamos tirar essa barreira aqui, ó. Aí na hora que parar de chover, não suja, né? Imagina depois, no final de tarde, bem solzão. Você senta aqui, ó, no banco. Mano, tudo cheio de terra. Chama, papai.
Bom, rapaziada, depois de uns 45 minutos mais ou menos, já tá quase escurecendo, a gente conseguiu limpar toda essa parte da grama agora, mano. Então, grama, check, papai. Ó, se liga como ficou isso aqui, mano. Ficou, tipo, sensacional. E, mano, a chuva não deu trégua, tá ligado? O bagulho tá... Mano, tá chovendo sem parar, tipo, tá infinita a chuva. Mas olha isso aqui, mano. A gente recolheu tudo, tudo, tudo. Tá bem bonito. Ó, a gente rastelou tudo aqui, colocou dentro da carriola e jogou pra lá. Aí vocês me perguntam, Léo, por que você tá jogando todas as coisas pra lá? Gente, porque depois dali, a gente vai fazer a fogueira de noite, depois que fizer só um dia, né? E a gente vai usar aquelas madeiras lá, entendeu? Mano, mano, tá bem, bem bonitinho, ó, tá vendo? Vocês veem que a gente fez mesmo. A gente não pegou os peixes ainda, ó. Pode ver que tem peixe separado aqui, porque os peixes a gente vai retirar quando a gente tirar os peixes da água. Então a gente já vai pegar depois todos os peixes. Porque senão a gente ia pegar os peixes ali, ia jogar junto com as madeiras e ainda continuar fedendo, tá ligado? Então não é a boa fazer isso. A gente vai colocar os peixes agora tudo dentro de um baldão, tá ligado? E depois do baldão a gente vai dar fim lá pra subir com esses peixes aqui. Pra não ficar fedendo, esse aqui tá muito fedido. Então bora lá, antes que escureça e antes que a chuva engrosse mais ainda. Fechou? Partiu o lago? Bora. Agora é o lago, papai. Bora. Então bora lá, rapaziada. É isso, Jamie. Bora. Chama. Mano, os peixes chegam, tá verde já. Mano, vamos pegar aqui, ó. Nossa, que fedor. Tem um galeão aqui ainda. Rapaziada, vamos pegar só os peixes aqui, ó. Mano, tá fedido esse bagulho, hein? Meu amigo do céu. Que nojeira. Fedor de podre? Cheiro de podre, né? Rapaziada, estamos pegando peixe pra cacete, viu? Ó, tem um aqui, ó. Nossa, tem muito peixe. Toma no zóio. Bora, bora. Chama, papai. Que nojo! Bom, rapaziada, conseguimos pegar os peixes. Só que é os peixes que estavam aqui na borda, aqui na beira, tá ligado? Tudo que tava por aqui, ó, a gente conseguiu pegar, só que tem muito, muito peixe lá pro meio. Então, o que eu tava pensando aqui, eu e o James? Vamos jogar o barco do Bruno pra dentro da água e vamos, mano, terminar de pegar todos os peixes que ali tem no meio e todos esses galhos que tem ali no meio, porque a gente não tá conseguindo alcançar. Então, bora? Bora. Bora, papai. Mano, tá quase check, tá ligado? Tá meio check. Bora, bora, bora. 3, 2, 1.
vocês. Ó. É esquisito, né, viado? Não era pra cair, pelo amor de Deus, hein? Viado, vai pegando. Ó, nós vai pegando e vai colocando aqui no meio. Demorou? Vambora. Bora, rapaziada. Chama. Vou remar com esse bagulho aqui mesmo. Rema aí, Jamie. Rema aí. Isso, moleque. James, é impressão minha ou você que tá lotando de água? Parece. Tá, mas não tá. Mano, esse bagulho vai ser difícil, hein? Pensei que seria mais fácil, irmão. Eu vou fazer o seguinte, eu vou controlando e você vai dando uma pegada, pode ser? É ruim quando um monte assim, ó. Não, vou deixando aqui mais perto. Isso, pai. Boa! Ih, tá entrando água pra caralho aqui, viado. Sério? Tá, tem um. Tá aberto aqui o buraco. Então vai rapidão então. Então vamos sair fora daqui, né? Vai, ó, eu vou andando assim, ó, e você vai pegando, você só vai passando, não, nem coloca pra dentro, não coloca pra dentro, não. Você só vai pegando, ó, você vai ser o coleta, eu vou passando. Isso, nossa, velho, tá entrando muita água agora. Viado, eu tô percebendo, né, vai afundar essa porra. Tem um buraco aqui, ó, tá aberto. Ó, eu vou pra lá, ó, ó, aí você pega esses peixes ali, ó, aí depois nós sai. Ó, esse daí, ó, ó o tanto. Viado, vai afundar essa porra. Viado, nós tá afundando muito. Ô, vamos ali, ó, e nós sair e tirar a água do bagulho, tá ligado? Ah, é pesado, né, tirar da guarda de dentro, hein? Agora... Alex, segura nós aqui. Tá ficando bom, né, tio? Tem que ver se esse barco do Bumbi, o barco do Bumbi tá afundando. Tá sem a tampinha lá, ó. Mas tem a tampinha? Tá. Viado, peraí que eu vou afundar no teu posto, sair, viado. Pera aí, não sai não, viado, tem que sair junto. Me dá esse ferrinho aqui, ó, pra segurar o barco. Segura o barco. Não, aqui, ó, aqui o cordão. Opa, o cordão, pronto. Barco na mão. Pera aí, viado. Tá bom aqui, Léo. Pera aí. Viado, deixa eu colocar um pé também. Ai, minha bota afundou. Ih, tá bom. Sai junto, sai. Aí. Cheirando até? Hein? Esses peixes, né? Tá cheirando ruim, né? Ainda bem que alguém resolveu fazer. Alguém te foi obrigado ou você tá fazendo por livre e voltando de pressão? O boto, desgraçado, vagabundo. Esse foi um dos piores serviços, hein? Nossa, isso aqui é... Tomou uma ganhada na cabeça, como eu. E ainda tem que limpar o lago. Vamos levar lá pra grama ali, ó. Bora, rapaziada. Vamos puxar isso aqui daqui. Vai. Boa. Só cuidado de derrubar a água e os peixes de novo, que esses peixes foi difícil pegar. Fedou? Fedou, Thiago. 3, 2, 1. Cuidado com o pé, pai. 3, 2, 1. Aí, boa, tá bom. Aí, pelo menos a água sai daqui, ó. Aí depois nós tira. Tem de mim? Vai ter que fazer outro plano, isso aqui não deu certo, não. Ô, rapaziada, chama um barco, mano. Do Bruno, desgramado, não tá funcionando esse barco, tá afundando. Cuidado com o pau. Mano, é o seguinte, conseguimos tirar só um pouquinho de peixe, na verdade. Foi uma conchada só dessa aqui, ó. E nem mais que isso, ó. Não foi muito efetiva a nossa caça aos peixes. Ah, deve pegar um bastantinho até, vai. Mas ainda tem muito mais ali na represa. O que a gente fez? A gente ligou aquela parada ali, ó, vocês estão vendo? E aí ali vai mexer a água, que vai fazer ondas, que vai trazer os peixes pro canto. E aí a gente consegue com mais efetividade pegar os peixes aí. Fechou, galerinha? Pai já veio com o saco de peixe. E aí agora, mano, vamos tentar finalizar antes que escureça, mano. Porque, olha, tá quase escurecendo. Quase. Mano, igual eu falei pra vocês, não deu muito certo o barco. Deu ruim. Mas, mano, olha isso aqui. Como eu falei pra vocês, ó. Ligou aquela parada lá, os peixes já veio pra cá, então vai ficar muito mais fácil da gente pegar os peixes de novo, ó. Ficou bem mais rápido e mais seguro. Porque, mano, de verdade, eu não queria cair nesse lago, mano. Esse lago dos peixes tá muito nojento, tá ligado? Tá um cheiro, mano, muito ruim. Depois não sei se vai ter que passar alguma coisa pro cheiro sair, mas de verdade mesmo, tá bem ruim. Mas pelo menos agora a gente tá conseguindo pegar os peixes. Mano, tá tensa a situação aqui, pô. Fazer o seguinte, vamos tirar um descansinho de uns 20, 30 minutos até todos os peixes colar pra beira. Depois a gente faz um catadão e pega tudo e finaliza isso aqui. Ui, que fedor! Mano, isso aqui, ó, é um balde lotado de peixe. Esse aqui é um balde, uma carriola lotada de peixe também e galho de árvore, mano. Olha o tanto de peixe que tinha, rapaziada. Se liga, olha isso aqui. Mano, isso aqui tá muito pesado. Olha o tamanho desse balde.
Ó, aqui na carriola, nós usou até a carriola, porque senão não ia caber ali. Aí o que nós vai fazer? Nós vamos deixar aqui hoje, vai esperar o dia de amanhã, porque hoje eu não quero mais mexer com isso aqui não. E aí, quero mostrar pros moleques também, tá ligado? Mostrar como ficou tudo bem feitinho, nessa chuva aqui não vai dar certo. Aí amanhã, a gente vai arrumar um lugar pra colocar os peixes. Tem que fechar ele e, mano, jogar longe, tá ligado? Tem que levar pra um lugar bem longe daqui, porque senão vai ficar fedendo aqui. Nossa, tá fedendo peixe, mano. Fedo. Nossa. Mas, mano, conseguimos. Trabalho concluído com sucesso. Amanhã de manhã, quando eu fizer sol, eu vou mostrar pra vocês como que ficou o depois, tá ligado? Eu vou mostrar pra vocês o antes e depois e vou mostrar pra rapaziada também. Você tá doido, papai? Vamos subir lá em cima e falar pra galera que terminou? Vamos. Então é isso, pai. Mano, sujeira ficou ali, o barco limpinho. Caminha limpinha, lado limpinho. Então vamos subir essas peças que a gente usou. Finalizou por hoje. Calma. Ai, ai, trampo finalizado com sucesso. Uhul. E tudo isso foi porque o Renato inventou de coisar isso aqui, ó. Limpei tudo, rei do gado. Nossa, tô só com uma narguile, velho. Já você trabalhou. Você mexe os parabéns à fazenda. Irmão. Irmão. Acabei. Parabéns, você é o primeiro cara que termina de fazer, né, tipo, uma coisa que eu pedi, tá ligado? Quero te dar os parabéns. Mesmo machucado, fez o que tem que fazer, tem que dar os parabéns. O cara tem que saber, né? Mano, quando aí perde. Fez, mano. Juro, aí... Parabéns mesmo, mano. Pô, deu talento lá embaixo, velho. Viado, dá pra ver até que tava tudo branco. Ah, para, você tava falando até agora, ah, o cara é foda lá. O Léo fica enrolando o dia inteiro. Não, pra não fazer mais coisa. Foi isso que eu não falei. Viado, de verdade, eu vi mano. Você trabalhando real, velho, de verdade. Foi. Ele tá sendo trabalhando mais pro caseiro, viado. Trabalhando mais pro caseiro, viado. Parabéns, gente, papo é. Se agora... Mas você deu uma missão pra ele, não terminou. Surpreendeu. Eu já fiz 4 missão, viado. Não, mesmo machucado, terminou, mano. Isso que eu fiquei de cara. Eu fiquei agora da água ali. Peguei os peixes que você pediu. Você pegou os peixes também? Peguei. Não era pra pegar, viado. Oxi. Mas já que já pegou, tá bom. Você pediu sim pra limpar os peixes. Não, eu pedi, mas é porque ele não era tanto. Ah, mano, ele tem que fazer. Você falou que era pra pegar os peixes mortos. Tá bom, velho. Peguei os peixes. Mano, tirei o barco do Bruno, lavei. Sabe onde que fizeram o boi do Thiago? Ah. Inteiro? Ficou tipo lá em cima daquela mesa, tudo cheio de gordura. Uh-huh. Limpei a gordura também. Puxão, onde lavamos. Você coisou, sabe ali, ó, onde tava a escada cheia de peixe morto? Você tirou os peixes pra descer? Tinha os peixes ali. Eu lavei toda a lona, dobrei, tá ligado? Mano, lavei tudo. Verdade. As lonas eram você, né, viado? E ali, ó, ali a parte onde tem a parte de baixo, onde que ninguém mais via porque tava fedido. Mano, eu lavei tudo com... Trabalhou mais com o caseiro, velho. Mano, não parabéns, só ele, cara. Como a equipe. Desculpa, né? Qualquer coisa, eu duvidei de você, agora eu te peço desculpa, mano. Você fez... Amanhã de dia... É, eu peguei um monte de peixe, igual você que tava aí. Amanhã de dia eu quero que vocês vá lá ver, mano. Ficou da hora. Como você tava, velho? Eu tava lá limpando aquele lago dos peixes. Ah. Até agora. Rapaz. Mano, eu fiz coisa, mano. Amanhã eu mostro pra vocês o que eu fiz. Agora eu vou tomar um banho. Mano, tô fedendo o peixe. Tá com frio, Zé. Cheio do Renato. É, irmão. Eu trabalho pra caralho, velho. Não, né? Eu quero. Chama, papai. Chama. Amanhã de manhã eu mostro pra rapaziada como ficou lá e mostro pra vocês também porque o bagulho deve ter ficado show. Agora apaziguou? Acabou? Não, agora tá apaziguado. Agora é nós, pai. Agora é nós, né? Apaziguou. Agora deve tomar uma faxina, né? Não, mas não é pra... louco, mano. Eu fiz um bagulho inteiro, velho. Eu não fumei nada. Não, nem um puxinho. Vamos pegar aquele ali. Não. Sério mesmo? Não, você trabalhou também. Jogo, né? Só pega esse aqui. Pega esse aqui, então. Mas não, não, demorou, você não vai dar, fechou. Não, toma um banho quando você voltar, vai ter um mega pronto pra você. Mano, você vai ficar gripado, um puxinho do... Mano, um puxinho da vitória. É, um você parece que o puxinho da vitória. Você parece que dormiu com o Aquaman, mano, o cheiro que você tá. Viado, juro. Trabalhou, velho, de verdade. Me ajuda aqui, mano. Não, eu ia falar pra você, parou de chover agora que não é parou, terminou, ó. Desgrama. Não, tá chovendo aí, velho. Viado, tava chovendo toda hora que nós tava lá, velho. Mas aí, muito peixe morto, Léo? Muito, velho. Contei, tipo... Acho que tinha uns mil mortos ali. Uns mil loucos. Sim. Tem uma bacia lotada de peixe. Tem uma bacia desse tamanho lotada. Uma carriola. Tem uma carriola. Fora os galhos que caiu daí. É, mano, acho que esses pequenininhos aí, mano, não sobreviveu à descida. Ah, não, mas eles é praga, né? Não adianta, eles ficam comendo a comida e aí não dá em nada. Não, não deixa os outros crescer, né? É. Mas, mano, tá tudo limpinho, agora os preços vão evoluir. Ah, aí sim, mano, você trabalhando na chuva, né? Que nem uns e outros aí que bota com a chuva. É, verdade, velho. Mas ele não tem nada. Vai tomar banho, Léo, pra você não gripar, pra você não gripar, velho. Você vai gripar. Ele acertou ali, ele acertou a cabeça.